tá? Ou pode ser uma mensagem de alerta, tá? Então eu posso ter aqui no meu exemplo seis carrinhos, tá? E eu quero coletar então a informação desses carrinhos, tá? Então o carrinho 1 manda mensagem B1, carrinho 3 manda mensagem B2. Quando você manda a mensagem, tá? Mensagem vai à transmissão sem fio e vai para os nós vizinhos, para o alcance do rádio. Então o C2 e o C4 recebem as mensagens. Depois o C3 manda a mensagem amarela, né? E aí o C2 e o C6 receberam a mensagem amarela. Aí o C2 vai transmitir a mensagem dele, tá? Por exemplo, o B2 para a rede. O que acontece? Se a mensagem B2 que o C2 transmitiu não vai ser útil para o C3. Por quê? Porque ele já tinha o B2. Tá? Depois o C5 transmite a mensagem que ele tem, por exemplo, o B2, o que não vai ser útil para o C6, porque ele já tinha a mensagem amarela. Tá? O que acontece? Tá? Eu consegui distribuir a mensagem amarela, fazendo o pessoal que estava aqui no meio retransmitindo. Mas, tá? A mensagem verde, a B1, tá? Não foi recebida por todos os nós. Tá? Então, se eu tiver, por exemplo, N mensagens, vou gastar N log N mensagens para distribuir isso na rede. Então, o que que eu posso fazer? Em vez de eu transmitir só mensagens amarelas e verdes, B1 e B2, eu posso pegar essas mensagens e codificar elas, usando a técnica do Random Network Coding, tá? Que é simplesmente eu gerar um coeficiente, multiplicar pela mensagem e somar com a outra mensagem, tá? Se eu tiver então k mensagens, eu vou precisar receber k mensagens linearmente independentes para mim conseguir fazer a decodificação, tá? O processo de decodificação vai ser simplesmente calcular uma matriz inversa e multiplicar. No final das contas, tá? Eu vou estar usando essa técnica de codificação em rede, network coding, que vai estar permitindo que eu maximize o throughput e minimize o delay, o atraso na rede. Então, como é que eu vou fazer essa codificação, tá? Eu vou pegar duas mensagens, por exemplo, B1 e B2, tá? Para simplificar, eu posso usar coeficientes que vão estar dentro de um campo finito de Galois de 0 e 1, tá? Então, meu coeficiente é 0 ou 1, tá? Eu aguardo aqui no cabeçalho qual foi o coeficiente que eu usei, tá? E gera um bloco que vai ser a codificação dessas mensagens. Tá? Então, se eu receber uma mensagem 10 e a mensagem 11, o que isso significa? 10 significa que era a mensagem B1 original, tá? 1 vezes B1 mais 0 vezes B2. Se eu receber a mensagem 11, significa que eu recebi 1 vezes B1 mais 1 vezes B2. Na primeira linha aqui eu tenho B1. Na segunda linha, como eu tenho B1, eu consigo descobrir B2. Então eu aplico a inversa da matriz aqui, de 1, 0, 1, 1, multiplico. Tá, eu vou ter a matriz B1, B2. Ou seja, quando eu aplico a inversa aqui, eu estou fazendo a pivotação aqui, tá? Não sei se vocês lembram de álgebra linear? Eu estou botando tudo 1 na diagonal e 0 no resto. Por quê? Porque eu estou selecionando cada uma das mensagens. No final, eu recupero a minha mensagem original. Então, eu vou aplicar isso agora nos carrinhos, tá? Então, como é que vai ficar agora o nosso problema do coletar os cupons, né, usando codificação em rede. Então eu vou pegar meu carrinho 1, tá? Vou mandar a mensagem verdinha B1. No carrinho 3 eu mandar a mensagem amarela B2. Os vizinhos vão receber e vão guardar. Igualzinho no caso anterior. Só que agora, em vez do carro que está no meio transmitir uma das duas mensagens, ele vai mandar a mensagem codificada, tá? Então, eu vou mandar uma mensagem que vai ser a combinação linear de B1 com B2. O que que vai acontecer? Quem tinha B1, aprende B2. Quem tinha B2, aprende B1. Tá claro? Então, ó, o carrinho C3, ele tinha B2, recebeu B1 mais B2, ficou com B2 agora. E o carrinho C5, gente? O que acontece com ele? Alguma ideia?
Então eu falei, né, que se eu codificar K pacotes, eu preciso receber pelo menos K pacotes. Se eu recebi um pacote e a combinação de dois pacotes, eu preciso de quantos pacotes para decodificar? Dois. Então o que que eu faço? Eu não consigo decodificar tendo só um. Então eu vou guardar no meu buffer até eu receber mais um. Só que agora pode ser qualquer um, pode ser o B1 ou o B2. Não precisa de ser necessariamente um deles específico. Com isso fica mais fácil eu completar o álbum. Tá? Então, C5 agora, tá? Ele recebeu B1 e B2, transmite para os nossos vizinhos, tá? O carrinho 4 agora, tá? Tinha o verdinho, recebeu B1 e B2, ele descobre o B2. E o carrinho 6 tinha o B2, ele recebe o B1. Ou seja, quem recebeu duas mensagens consegue fazer a decodificação. Ou seja, com o network coding eu só preciso de N mensagens. Que enquanto sem network code eu preciso de N log N. Então qual que é a moral da história? Se eu pegar meu álbum de figurinhas, cortar as figurinhas, combinar elas, tá? Eu vou precisar de menos figurinhas para completar o álbum. Se eu conseguir trocar, né? Então onde que eu vou usar isso, por exemplo? Por exemplo, né? Em cidades inteligentes, tá? Eu posso ter, por exemplo, no meu posto de gasolina, uma rede Wi-Fi, estou viajando, tá? Tem que parar o carro na estrada para pôr gasolina. Vou aproveitar para baixar as notícias mais novas, baixar um filme, tá? Então passo o carrinho verdinho lá, tá? E baixo um pedaço do filme. E vai para a estrada. Aí você está numa parte da estrada, tá? Que não tem rede sem fio, mas você consegue se comunicar com o carro vizinho. Você pode baixar o filme? Por que não? Tá? Então o que que você tenta? Você tenta baixar o filme dele. Mas para evitar o problema de você baixar o pedaço que você já tinha, o que que você faz? Você tenta usar então o network coding, tá? Para reduzir o número de mensagens ou o tempo que você vai gastar, você baixar o filme todo, poder viajar tranquilo, né? Não fica os meninos atrás do carro perguntando: já chegou, já chegou, já chegou, né? Então, usando a codificação em rede, eu consigo diminuir o número de mensagens, diminuir o consumo de energia, diminuir o tempo de transmissão. Então, só para concluir, então, eu mostrei para vocês que a codificação em rede aumenta a vazão da rede, tá? Diminui o consumo de energia. É uma técnica nova, que tem muito a ser pesquisado. Eu mostrei para vocês aonde pode ser aplicado, tem outras áreas que podem ser aplicadas, e tem muitos problemas que estão em aberto, tá? Ele é uma técnica que é prática, a gente consegue usar na prática, tá? Implementar em protocolos reais que vocês estão usando aí. Vocês podem estar usando, nem está sabendo na hora que está usando o BitTorrent, tá? Só não vai rasgar as figurinhas, né, gente? Tá? E tem muitas aplicações e potencial, tá? Obrigado. Pode. Ah, perguntas, é claro. Então, quando a gente faz a codificação das mensagens, a gente diz que está usando uma geração. Tá? Então, você tem que anotar qual geração que é para um pacote não ser misturado com gerações que não são daquela geração. Tá? Então, tem esse custo adicional de guardar a geração e tem o custo computacional de conseguir fazer a matriz inversa. Pergunta: como é que fica a confiabilidade dos dados? Como é que você sabe que você recebeu o pacote combinado corretamente? Teve nenhuma, não corrompeu nenhum sinal. Se algum bit estiver errado, tá? Você pode descobrir isso usando técnicas de correção de erro quando tem erro, ou usando um outro pacote que você receber para ver que tem diferença. Tá? Então na hora que eu recebo P1 short P2, e eventualmente eu recebo P2 ou P3, uma combinação, tá? Quanto mais pacotes eu receber, mais certeza do dado eu vou ter. Então, isso é muito útil porque é prático em rede sem fio. Você recebe o pacote com erro, você não precisa descartar ele todo. Tá? Você consegue usar a informação que está lá dentro. A segurança está implícita no conjunto dos pacotes. É, tá, porque fica distribuído. Tá?
você oferece alguma disciplina que trabalha com esse sistema aí? E como é que eu, como é que eu, sei lá, você deve trabalhar com isso hoje em dia, como é que você trabalha com isso, que todo, sei lá, uma aparelhagem, sei lá, como é que você trabalha? É, provavelmente eu vou dar uma disciplina de rede sem fio semestre que vem ou ano que vem, tá? E para trabalhar com isso, tá, tem a questão teórica, só precisa de ler os artigos para saber o que está mais recente na literatura, tá? E usar a cabeça. Tem a parte prática, tá? Que você pode querer implementar isso no simulador, então você pode usar qualquer simulador de rede que você quiser utilizar. Tem alguns mais simples até alguns mais sofisticados. E tem a parte de montar um sistema mesmo, tá? Que você pode estar implementando isso num roteador, tá? Então tem o roteador virtual, por exemplo, o ClickRouter, tá? Que a gente consegue colocar o nosso código para rodar lá dentro. Você pode ter ideia do seu protocolo, usar essa técnica e implementar no roteador de verdade. Mais uma. Em relação às combinações, você falou de combinação linear, tem combinações não lineares também que referiam talvez um processamento mais rápido Tem, existem combinações que não são lineares. Então, para aquele exemplo que eu mostrei da insuficiência da combinação linear, você consegue atingir o ótimo só usando uma combinação que não é linear. Porém, se eu usar uma combinação que não é linear, ela é mais cara, tá? E às vezes você fica sem saber quão não linear você quer, o que depende da topologia da rede. Tá? Então, ainda está em aberto saber qual tem que ser o tipo de codificação você vai usar para redes, por exemplo, que são multisync, tem vários syncs transmitindo ao mesmo tempo. Vai ser um problema em aberto.